Gente, olha quem faz o cafezinho da manhã, ó. Toda manhã, ó. O solzinho já começando aqui na cara. E ele fazendo o cafezinho dele ali, ó. Tá vendo? E o bom dia aqui pro povo. Bom dia, né? Pois é, ali, ó. É desse jeito, do jeitão tradicional dele, mas fica bom o café. Desculpa que fica bom e não vai, né? Joga pra mim, né? Todo dia, isso há 36 anos. Já tá com isso tudo, né, mami? 36 anos aqui de casado. 36 anos, primeiro café da manhã. Ele nessa missão aqui, ó. Não é vergonha dizer isso, não, é? Hã? Isso, não. Tá perguntando se eu não tenho vergonha de dizer isso, ó. Tenho não, minha gente. Não tenho, não. Ensinando nas portas do marido, café. Tenho, não, ó. Todo dia é isso aqui, ó. Se ele sai cedo, mas o cafezinho dele já tem que deixar prontinho ali. Né, Vami? Eu tomo, né? Não, eu até tomo, aí eu vou ter que fazer, né? Mas aí no dia. Não, eu não tomo. Ah, tá. É desse jeito aí, ó. Daqui a pouco nós vamos fazer o quê, Vami? Daqui a pouco, pro almoço? Já pensou aí? Gente, olha aqui o que, que o Vami achou ontem por ali, ó. Polvilho salgado. O tamanhão. Foi na Americana, não foi, Vami? Por R$5 esse pacotão aqui, ó. Nossa, eu lembrei da infância agora, ó. Isso aqui, agora tô tomando meu café aqui na caneca aqui do meu filhão. Nome de filho. Ó. Tomando meu cafezinho aqui e comendo polvilho, que eu não sou nem besta, né? E já perguntando ali pro Valmir, com o sol ali na cara, ó. O que é que a gente vai fazer pro almoço de hoje? Daqui a pouquinho eu falo aí pra vocês, minha gente. É assim aqui, ó. É tomando café e já perguntando o que é que vai ser pro almoço de hoje, ó. Mas espera aí, só um pouquinho que eu vou falar aí pra vocês, tá? Vou tomar meu cafezinho agora. E aí eu falo aí o que é que vai ser pro almoço de hoje, né, Vami? E ele tá ali no polvilho ali, ó. Olha o que o Vami acabou de achar aqui no pediatra, olha. Essa fruta é boa. Uhum. Bem madurinha, em pleno café, ele deu uma saidinha ali, ó. E aqui é assim, ó. Se não for assim, não é não. É uma... Ei, esse pedaço aqui tá... Deixa eu ver qual é o maior aqui. É. Quando aparece... Maior. Quando aparece uma ata, tem que ser dividida. É um pedaço pra cada um, entendeu? Eu não como uma ata só. E nem ele... e nem ele come uma só. Mas de vez em quando eu confesso que eu como um ato escondido. Ele também, gente. É, né? Ele também, porque eu só vejo uns carocinhos de ata por ali, tá? Os carocinhos de ata. E aqui, gente, a gente toma vitamina D desde cedo, ó. É aqui no sol, aqui, ó. Que sai por aqui, ó. Por isso que o rosto fica tudo assim. Isso aqui é um solzinho na cozinha. Mas o Vami diz que é vitamina D. E ele já tá aí, ó. Depois do café... Na ata, fruta do conde. Não sei como é que vocês conhecem. Pinha. Pinha. E a máquina, vocês já estão ouvindo ali a zoada? Roupinha já lavando por aqui. Que aqui é desse jeito, ó. Eita, eu olhando. E agora eu vou comer meu pedaço da ata, gente. Olha aqui. Que ele tirou um pedacinho bem daqui, ó. Enquanto eu conversava com vocês, tá vendo? Epa! Aqui é desse jeito. Essa pessoa é uma, né? Pois é, só um pezinho de ata, minha gente. Aqui para dois que gostam de ata aqui em casa. Então tem uma ata, é bem divididinho.
Tem hora que precisa usar até a régua, né, Valmir? Pra medir. Pra não ser um maior do que o outro pro outro. É assim mesmo. Pensa que delícia, tá? E tirado assim mesmo, direto do pé, é uma delícia, né? Tá aqui, minha atinha aqui, ó. Por isso que diz que quem planta. Coi. Ei, mas quem é que aguou ela 2 vezes por dia? Eu. É, eu sei, é eu, gente. De manhã cedinho, antes de sair para trabalhar, tá eu aguando ela e de noite também, tá? Pra passar o ano todinho dando ato aqui, ó, pra nós comer. Já saímos depois do café, já chegamos. E olha, e ele já tá ali tirando as compras que fez o almoço, né, minha gente? Vamos ver o que é que vai ser pro almoço hoje. Caipira. Gente, ele comprou ali. Última galinha que nós fomos, nós estávamos no Nordeste pra mamãe. Era. Hoje a mamãe vai fazer a galinha, não vai? A mamãe, ó. A mamãe vai fazer uma galinha. Ó, nós dois mesmo. Olha aqui, gente. Ó o tamanho das galinhas caipira aqui, ó. Isso aqui é uma carne de porco que o Valmir comprou, que ele gosta dela frita, ó. Aí a gente vai dar uma arrumada aqui nessa bagunça aqui, ó, dessa pia. Aqui vou fazer aquela sobremesa de novo, ó, de uva. Aqui tem 3 gelatinas de uva. Eu já até já gravei pro canal. Essa sobremesa fica igual um pudim, né? Aí hoje eu vou fazer daquele mesmo jeito. Vou colocar 3 gelatinas de uva. Aqui eu coloquei 1/2 litro de leite. Eu diluí já a gelatina aqui, ó. Aqui nesse recipiente. Agora eu vou colocar o leite. O leite é o leite bem quente. Você vê que tá fumaçando, ó. Aí ele fica mesmo assim, tá? Com um aspecto de talhado. Aí agora vou colocar uma caixinha de leite condensado, ó. Colocar aqui. Já lavei as uvas ali que eu vou. Ó, aí só mexer. Bem mexidinho, ó. Já vai até mudando de cor. Ela fica mais clarinha, ó. E vai engrossando, tá? Depois que coloca o leite condensado no e as 2 gelatinas, ó. As 3, quer dizer. Aí já vai engrossando, né? Aí. Traz aqui, Gabi. Deixa eu levar pra cá. Ó. Tá cheio de coisa aqui. Aqui, ó, já coloquei nessa. Eu gosto de fazer nessa vasilha aqui, nessa forma, que ela é de plástico, ó. Já lavei as uvas, bem lavadinha. Isso aqui é bem rapidinho e é bem prático. Todo mundo gosta aqui em casa. Ó, é só, o segredo é só mexer mais um pouquinho, que ela fica com esse aspecto mesmo de talhadinho assim, né? Mas aí não tem problema, tá? Só jogo aqui dentro. Ó. Acho que vai dar bastante. Essa medida eu sempre faço nessa forma. Aí dá certinho, ela cheinha. As uvas começam a subir. Isso aqui é uva sem caroço, tá? Mas você pode fazer com a outra também. No caso, quiser fazer ela de outro sabor, com aquela uva verde também fica bem legal, mas aqui as meninas gostam mais dessa de uva, né? Gelatina de uva. Ó, agora eu só coloco ali na parte de baixo da geladeira, né? E ele tá bem morninho, ó. Aí é rapidinho. Ó, pra facilitar a minha vida hoje aqui, comprei esse alho, né? O triturado aqui. Triturado, ele é assim, ó, gente, ó. Já tá tarde, comprei alho assim também, né? Eu vou colocar o alho assim, isso aqui facilita tanto o dia a dia da gente. Dizendo ao homem que não é o mesmo sabor desse daqui, olha só.
que não fica. Aí ele já tá aqui, ó, cortando aqui a galinha. Diz que é caipira original, que ela é toda pequenininha, né, Valmir? É porque tem outro tipo, né? É porque tem umas maiorzonas que a gente diz que é caipirão. Essa daqui, as coxinhas dela é bem pequenininha, toda pequenininha. Então diz que é a caipira original. Veremos na hora do sabor, né? E eu já tô aqui, ó, coloquei batata, cenoura e beterraba aqui, ó. Que eu vou já até desligar para não cozinhar muito, para me fazer uma maionese, gente. Que uma maionese com galinha caipira é show de bola, né? Fiz minha sobremesa, agora eu vou na... Eita, Lerinha. Rapaz. Ó, na uvinha. Ainda botando na boca do marido, ó. Pra agradar. Pra agradar, né, meu povo? Aí uma na minha boca e uma na boca dele, ó. Ai, Jesus. Porque senão hoje não tem almoço. Não sabe falar uma coisa. Oi, fale, homem. Não, deixa quieto. Ele disse que tá com vontade de falar as coisas, querendo me entregar por aqui, será? Só de domingo, tá na hora do almoço. Pega aí pra calar a boca. Tá vendo, gente? Vem aqui minhas uvinhas pra eu ajudar. Agora eu vou cortar as coisas, né? Fazer salada, cortar, ó, cebola, alho, que ele disse que esse alho aqui não fica o sabor originator. Ele quer, é a tradição. Aí é outra coisa, né? É a tradição que ele gosta, ainda pisadinho no pilãozinho que eu tenho ali, ó. E é desse jeito. Comprei uma amolador de faca pra... Ó. Facilitar a vida dele, ó. Amolar a faca aqui. Ele gosta dessa daqui. Eu também gosto dessa faca aqui. Deixa eu desligar ali, senão vai cozinhar muito, ó. Já tô fritando um alhinho, gente, pra fazer um arroz. Eu também. Aqui, ó, já fritando a cebola e o alho. Deixar fritar aqui bem fritinho para colocar a galinha. E a galinhazinha já tá aqui na espera, ó. Só esperando ali. Já foi bem lavadinha com limão. Aqui, gente, ó, já coloquei todos os temperinhos aqui, ó. Tá, aí eu vou colocar só um pouco de cheiro verde e o pimentão e pimentinha de cheiro que tá faltando aqui. E vou tampar e deixar ela aí cozinhar. Não quero botar na panela de pressão porque eu acho que aqui é duas galinhas pequenininhas. Eu acho que ela é novinha. Aqui o arroz já secou e eu vou cuidar ali na maionese. Já coloquei o arroz aqui, ó. Aí já vou tampar, que já fica aqui nessas vasilhinhas, ó. Dá tapaué, minha gente. Isso aqui, ó, conserva quentinho, tá? E nem precisa de coisa, que já é bem bonitinho aqui pra colocar na mesa, né? Vou já cortando as verduras aqui, ó.
Cozinhou foi demais, gente, que eu esqueci ali na pressão. Pronto, gente, aqui já terminei. A minha maionese é simplesinha mesmo. É só com batata, cenoura e beterraba, que eu gosto para comer com galinha caipira. Eu gosto assim. Coloquei esse cheiro verde aqui em cima, só por cima mesmo, gente. Coloquei essas pimentinhas aí, ó, né? Que é aquela pimenta biquinho. E gosto só assim mesmo, tá? Agora só tampar e aí eu levo um pouco ali pra geladeira, que eu gosto dela geladinha. E olha como já tá, ó, prontinha, prontinha, tá vendo, ó? E aqui, gente, ó, já terminei de fazer a saladinha daquele jeito que eu gosto, ó. A manga hoje não tava muito madurinha não, mas tá de boa. Aí, colocar só o azeite aqui, né? E um pouquinho de sal, mas eu não gosto de temperar logo, só na hora que vai comer, né? E a panela ali continua chiando, que a gente teve que botar a galinha um pouquinho na pressão. Ó. Só tampar aqui e esperar. Gente, olha aqui a carninha de porco, ó. Já tá começando a fritar aqui. E aqui a gente teve que colocar pra cá, né, a galinha, porque a bichinha é mesmo. A gente achava que ela era mais nova, mas a bichinha só era pequenininha. Ó. Tá vendo? Vó me deixou com mais caldo, porque disse que é pra colocar, pra fazer uma farofa pra ele, né, vó me? Ele gosta Sim, né? de farofa, gente. E aí, cortou aqui, ó. Cortou bastante cheiro verde. Agora é só jogar aqui dentro. Ó. Pensa no cheiro, viu? Isso aqui tá muito bom. Ela ainda vai demorar um pouquinho de carne de porco, é bom bem fritinha. Se quisesse também fazer um pirão, ficava bom. Mas ele quer fazer a farofa com farinha amarela dele. Patufar mais a barriga, é mesmo? É. Ela é minha mãe, não será? Farofinha. É pra lembrar da mãe dele lá no Ceará, minha gente. Tá vendo? Farofinha de farinha amarela. Que tá, ó. Cheiroso. Acabei de desvirar a sobremesa. Olha como ficou bem bonitinha, minha gente. A uva, como eu falei para vocês, ela sobe. No caso, eu coloco isso aqui no fundo, a uva, né? Ela sobe todinha. Olha. Gente, façam aí que vocês vão ver. E pode fazer com qualquer fruta, tá? Não importa, não. Mas aqui, como aqui gosta de uva, essas coisas. Ficou linda, né? E aqui, ó, já tá quase tudo preparado. Hoje a minha cunhada vai vir almoçar aqui, meu filho também. E o esposo da minha cunhada. Coloquei aqui, ó, o molho para temperar a salada, o azeite, o sal. Como eu mostrei para vocês ali, ó, já tá quase no ponto ali, galinha e o porquinho, né? E aqui tá desse jeito. Coloquei esses pratinhos aqui. E o calor, minha gente. Só Jesus. Mas é isso, né? E aqui, ó. Já ficou pronto. E o Valmir tá ali fazendo a farofa. A Cunha já chegou por ali, ó. E aí, ó. E aí, dá um bom dia, boa tarde aí pro Bom povo. dia. Ó, fazer o almoço eu não faço não, mas comer Comer, tá dá pra vendo? Isso é cunhada, minha gente. O outro tá ali, ó, na farofa ali, ó. Aí aqui já tá tudo prontinho, ó. O arroz, a galinhazinha, né? A carne de porco. E eu tentando abrir aqui que essas bichas depois que vem, ó. Maionese, a salada, ó. Tudo de bom, gente, mas tá um cheiro maravilhoso aqui, viu? E o homem tá ali na farofa, que ele disse que queria comer a farofa da mãe dele hoje.
Para. Ai, Jesus do céu. Que para lembrar da galinha da mãe dele, ó. Ali, ó. Ai, Deus. Não tem pra ninguém, galera da minha mãe. Tá? Tá vendo? Diz que não tem pra ninguém a galinha da mãe dele. Rapaz. Olha aí, mãe, fazendo uma farofa, isso, pra lembrar da sua galinha. É ali falando com a mãe dele, ó. Tá vendo? Farofa de galinha caipira. E aqui já finalizado, agora só esperando meu filhusco, que tá vindo aí. O almoço, né? E o outro aqui já tá rodeando, né, Nino? Nino? É, ó. Já fica ali, ó. Só esperando. Cadê a farofa, Valmir? Aí, ó. Tá vendo? Maravilhoso. Agora que é ser famosa. Olha aqui, gente, olha, nós estamos atacando aqui, ó. Olha aí a galinha, ó. Pois é. A coxa da galinha. Ainda bem que tem quatro coxas. Pois é, né? Né? E olha aqui, ó. Depois que ela começou a fazer esses vídeos, até eu tô comendo mais. Até engordou, né, Valmir? Ih, muito. Agora uma saladinha aqui, ó. Eu vou, já tá bom, porque se for mostrar o tamanho dos pratos aqui, a altura, já tá bom. Muito obrigado a todos vocês e fique todos com Deus e até o próximo vídeo. Mas não esqueça não, tá? Deixa aquele like aí, tá bom?